O salmista assume alguns compromissos fortes, sérios com Deus. Por exemplo: "Atentarei com sabedoria ao caminho da perfeição. Terei coração sincero. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos. Não quero conhecer o mal." Sabe que toda vez que assumimos compromissos sérios diante de Deus, ele está pronto a nos ajudar para que possamos honrar esses compromissos assumidos. Nós não temos poder para viver como Deus quer, mas podemos tomar decisões em favor de Deus e Ele vai nos dar condições para cumprirmos os compromissos que assumimos. Viva este dia na certeza de que Deus estará ao seu lado, dando-lhe forças. Para viver segundo a sua vontade. Um grande abraço e que Deus abençoe você.